tá meio-meio, outro tá Fica atrás meio-ar. da caixa verde de costas. Um tá meio-meio, outro tá Fica meio-ar. atrás da caixa verde de costas. Ai, mano. Vamos Ela tava agachada, não tinha nem a cabeça dela Não, antes. quando ela Boa, passou, tá dava achando que pra é ver se. anjo? Vamos, Não dava, dava. Dava, eu vi, passou o cabelo. Eu não vi, não, só se cego. Eu não quiser, vi também, eu não, ativo essa porra. A repetição instantânea aqui, que grava.